Por favor, Adolfo, não faz isso. Me perdoa. Por favor, Adolfo, eu não quero morrer. Não, por favor, não. Não, não. Me perdoa, isso, Maria. Não, por favor. Oi, bom dia. Como você dormiu? Aí. Solta essa arma, Maria. Aqui você não corre nenhum perigo. Você não precisa se defender de mim. Eu não quero te machucar. De verdade, eu só quero te ajudar. Me ajudar? É. Por favor, me dá logo essa arma. Maria, não faz isso. Me escuta bem. Você quer mesmo me ajudar? É. É, por isso eu trouxe você pra minha casa. Anda, me dá. Calma. Me dá aqui. Solta. Solta a arma. Então termina o que o Pedro Medina mandou você fazer. Atira. Me mata, por favor. Eu não quero viver. Não quero continuar vivendo. Me mata, Adolfo, eu imploro. Me mata. Não vou atirar, Maria. Por que não? Já disse. Não quero machucar você. Por favor, atire em mim. Eu não quero mais viver. Sem o Alejandro, não tenho por que viver. O Alejandro morreu faz muitos anos. Meu coração parou de bater naquele momento. Eu já estou morta, Adolfo. Preciso que me ajude a parar de respirar. Me dói muito viver. Eu não suporto viver num mundo onde o Alejandro não está. Eu imploro. Atira, me mata, por favor. Não, não, Maria. Você já fez isso uma vez. E é uma coisa que eu nunca vou esquecer. E é justamente por isso que eu vou fazer todo o possível para que você fique bem. Você me ouviu? Se me matar, eu vou estar bem. Eu não sei se existe outra vida, mas essa eu não quero mais. Me ajuda a deixar de sofrer, por favor, eu imploro. Me ajuda a ficar com o Alessandro, por favor. Vem cá. Eu não tenho coragem. Eu nunca consegui, nunca. Quando eu cortei os pulsos, eu fiz sabendo que o Alessandro vinha para me salvar. Mas ele não vai voltar. Ele não vai voltar, Adolfo. Ele nunca voltou para me ver dançar. Eu esperei por tanto tempo. Por favor. Eu não suporto ver você assim, Maria. Você também foi embora, Adolfo. Você me deixou tão sozinha. Mas eu tô aqui, Maria. Eu tô com você. Eu não tenho ninguém. Não tenho ninguém pra cuidar de mim, que me ame. Eu não tenho ninguém nessa maldita vida, Adolfo. Ninguém. Você tem a mim. Você não tá sozinha, Maria. Eu vou cuidar de você. Eu prometo que eu vou cuidar de você. Por favor, Adolfo, me ajuda. Não.